Fala galera, como eu falei no vídeo anterior, o Wallace e o Thiago continuam vivos aí na Keso Cup em busca do título, né? E nesse vídeo eu vou mostrar pra vocês como foi a participação do Wallace no primeiro dia aí das finais. Na primeira rodada ele já caiu contra o Muji, o atual campeão mundial, e deu ruim aí pro Wallace, ele acaba perdendo essa MD3. Ele cai para a chave dos perdedores, mas que ainda tem chance, né, de buscar o título. E ele vai jogar contra o Ian, a MD3 aí valendo a vida no torneio. Quem perdesse essa MD3 estaria eliminado, né? E é essa MD3 que eu vou mostrar pra vocês agora, onde o Wallace jogou muito contra o Ian, que é outro grande jogador. Essas partidas eu tirei lá da live do Deco do canal. Eu vou deixar o link pro canal dele aqui na descrição. Tamo junto e bora pras partidas. Ainda mais esse modo duelo, né? Só uma coisa que eu achei meio estranha ali: o Wallace tava com 74%, ele perdeu duas partidas, foi pra 43%. Não sei, acho que tá meio errado esses dados aí que tá aparecendo na tela. Mas, partida na tela: Ian trazendo, será o seu deck mais forte contra o menino Wallace. Tá lá, morteiro já revelado, Tesla na boca do morteiro, só vai tomar um, dois hits ali no máximo, enquanto que a Valkyria vem avançando, tá indo ali solitária, sem problema algum, a Tesla não consegue se esconder a tempo pra evitar o último hit do morteiro, só que vem na mesma medida a resposta do Wallace, a ruiva contra a ruiva. Vamos ver aí, ó, o mineiro chegando direto na torre aqui atrás, sabe que o Wallace provavelmente não teria, né, um tornado, aproveitou o Wallace na mesma hora, já jogou ali o seu corredor lá em cima com a bola de neve, bateu duas vezes naquela torre, um bom ataque do Wallace, né, no momento que ele se defendia, ao mesmo tempo ele já jogava ali o corredor, já dava uma bola de neve bem rápida, né, essa bola de neve ela tem que ser rápida, senão o corredor bate apenas uma vez ali na torre, e o Wallace aí nesse primeiro momento tá na vantagem aí, em relação a dano, hein. Gostei demais aqui da composição que o Wallace trouxe, muita gente hoje trazendo corredor com bola de neve, né, e realmente tá fazendo muito efeito, tá dando sempre bastante dano ali, assim como a gente viu na partida contra o Sandbox, inclusive contra o próprio Ian. Opa, não tem Elixir! Não tem Elixir, o morteiro conecta, não tem Valkyria, vai ter que gastar aqui uma encomenda ou esqueletinhos, o poder vem da rainha, os esqueletinhos, segurou, bateu, defendeu. Opa, deu mais uma ainda, a Valkyria chegando com aquela morcegada, tinha Elixir pra mandar aquela encomenda real. Será que a Valkyria tem vida pra chegar na torre, vai dar uma rodada, o corredor de vida cheia, mineirinho defensivo, o corredor agradece, vai marretando com alegria aquela torre da direita, o tronco vem na sequência e evita muito bem o último hit daquele corredor, só que já está muito na vantagem o menino Wallace por ali. Domínio do Wallace nessa partida, o deck do Ian é um deck de Miner Control, dando aos poucos, né, então ele não tem uma forma de dar muito dano de uma vez só, então agora é uma questão mais do Wallace levar a feitiço, na falta ele mostrar qual feitiço ele tem, né, ali é sua última carta, tem esse mineiro agora pra ser defendido, vamos ver agora se ele defende bem também esse mineirinho aqui embaixo, conseguiu colocar uma rainha, já colocou um terremoto lá em cima, e agora o jogo é por aí, né, são 30 segundos, é uma questão mais dele jogar de maneira defensiva, não precisa se arriscar tanto, ele já força um corredor justamente para fazer o Ian gastar ali o seu Elixir de maneira defensiva, ó. Repara quanto tempo ficou o mineiro ali sem atacar, então o Wallace só administrando o jogo, 1-0 pro brasileiro, hein? Não tem mais o que fazer aqui, o Ian tentou snipar um possível cemitério do Wallace, mas não arrumou nada, o Wallace trouxe a matchup perfeita aqui, são 7, 5 segundos finais. Vem o corredor pela direita, junto com os morcegos. Já não tem mais o que fazer, o Ian. Vem o terremoto agora, só a bolinha de neve finaliza. O corredor bate e leva. Na marretada, já deu conta também. Tá valendo, o importante é a torre no chão. O Wallace leva a primeira em cima da partida. Já tá na tela, o Wallace começando lá da parte de baixo. O Ian já falou, pode ativar a torre do rei que eu não tô nem aí, hein? Será? Não sei não, hein? Aí, ó. Não ativou a torre do rei Wallace, cara, como ele colocou esse carrinho de canhão, de repente valeria a pena ele colocar o carrinho de canhão ali num possível local de ativação de torre e defender os goblins igual, o que você acha, Alan? Cara, poderia ser sim interessante, até gastar mais alguma coisa ali na frente depois pra não evitar muito dano ali do barril de goblins, mas uma ativação ia ajudar demais nesse momento, mas preferiu não fazer isso, enquanto isso o Wallace vem com um deckzinho aí de cavaleiro dourado, com domadora e carrinho de ladrão. Já vem subindo a domadora ali agora pelo lado direito. Que isso? Espelhou o canhão. Olha, esse deck aí é o do... Foi o Mohamed Light que utilizou o deck de log bait com foguete. Exato. Espelho? Isso mesmo, isso. Então repetição de deck. Olha aí, ó, barril de goblin chegando na torre aqui embaixo. O Wallace tinha ali preparado um barril de bárbaro. E como o Deco falou, né? Exatamente aí o deck que usou o Mohamed Light, ele falou, ó, deu certo com o Mohamed Light. Por que não dá certo comigo também, né? Verdade, vem agora com o Goblin com dardo pelo lado direito, vai batendo pelo lado esquerdo, vai batendo, faz a defesa aqui tranquilo.
Bom, chegou ali o Mega Cavaleiro também. Tem o Goblin Brigão sofrendo ali para passar daqueles guardinhas. Agora, o Mineiro Bombado, não lembro exatamente se estava no deck do Mohammed Light, hein? E vai funcionar extremamente bem contra aquele Mega Cavaleiro. Mas é claro, tem que passar daquele Mago Elétrico. Passou bem com a ajuda daquele Foguetão. E vem Domador na sequência, só que tá lá, né? O canhão é extremamente bom também para travar ali por 3 de Elixir o avanço da Domadora. É uma matchzinha complicada aí pro Wallace enfrentar, né? Até o foguete ali acabou não pegando no Mega, mesmo assim, parecia que tinha pego. De tão bem que ele defendeu com esse mineiro. Realmente o mineiro bombado contra o Mega Cavaleiro faz uma diferença absurda. O Wallace toma muito dano desse bairro de Goblin nível 16. Não, 16 não, né? Seria aquele 13, exatamente. E cara, olha, é um deck que a gente não tinha visto agora, mas eu acho que a gente vai ver mais vezes, hein? Porque realmente tá muito forte de acordo aqui com o que estão usando no meta aqui desse formato, né? Pode ser que a gente veja bastante ainda esse deck aí, hein? Verdade, cara. É interessante que o Ian tentou arriscar esse deck aqui mesmo sem que o Wallace tenha gastado aqui o seu tronco, né? Então faz uma boa defesa ali, consegue segurar com o Clamar. Ele gastou bastante também, viu? Aí gastou um montão de Elixir. Vem mais um Barril de Goblins aqui. O problema é que o Barril de Goblins espelhado não morre nem pro Barril de Bárbara, né? Então, perfeito o Mago Elétrico. Que boa defesa, hein, do Wallace agora. Ótimo o Mago Elétrico por ali. Poderia evitar um pouco mais de dano se fosse o Mega Cavaleiro. Talvez não tivesse na rotação por agora. Então, Cavaleiro Dourado chegando por ali. O Goblin com Dardo finalmente pisa no campo de defesa do Wallace. Mega Cavaleiro resolveu mudar de lado. O problema do Mineiro Bombado é que ele também pode mudar utilizando sua habilidade. Vamos ver se ele utiliza por ali. Carrinho de canhão defensivo. Olha o foguetão. Já tá pensando em espelhar o foguetão por ali para encerrar a partida. O Ian já manda um bom jogo. Tudo igual no placar. Consegue a vitória aí o Ian, empata o jogo por aqui. O Wallace versus Ian, o Wallace vence a primeira partida, o Ian volta vencendo a segunda. E quem tá assistindo, aconteceu já partidas aqui da Loser Bracket, onde o Dimas derrotou o Harold. Então o Harold já tá fora da competição, esse jogo não veremos. Foi 2-1, aparentemente as informações aí do Wallace, né, da win rate do Wallace realmente não está correta, pelo que eu entendi. E também outro jogo já aconteceu também entre o Archangel versus o Kuri. Kuri foi eliminado, né? Ele que deu um trabalhão aí pro Mohammed Light. Ele tomou um 2-0 pro Archangel aqui na Loser Bracket, tá? Então já aconteceu dois jogos pela Loser Bracket, onde já tem resultado e já tem mais dois jogadores que foram eliminados. Maravilha, boas informações aí, mano Artubão. Ah, agora vem aqui o Ian com seu deckzinho de morteiro, com um carrinho de ladrão aí. O Wallace vem com a broca do lado direito. Opa, gastou a bola de neve, veio aqui na parte da frente. O Goblin com dardo, focou na torre, vem batendo bastante. Olha o Goblin com dardo. Que isso? 1, 2, 3, 7, o que sobra de vida na torre do Ian, que já manda um bom jogo, hein? Adoro ver o Ian mandando bom jogo antes do final, porque significa vitória do Wallace, como foi no primeiro confronto. Temos ali morteiro sugando dano daqueles destruidores, boa distração ali. Será que ativa a torre do rei? Não foi agora. Temos o Goblin com Dario tentando passar do morteiro, evitou o hit também por ali. Será que foca na torre? Focou também, não conseguiu distrair com a forcada. Toda jogada que faz o Ian, o Wallace fica melhor no jogo. Olha aí o Wallace grandão aqui nessa terceira partida, rapaziada. O Ian até tava bem no segundo duelo, não deixou o Wallace jogar. Só que quando eu falava que um não jogava, aqui o outro não tá jogando também. Aquela torre vai caindo pra esqueletada, já não tem mais o que fazer o Ian. É só entregar, é só colocar a bandeirinha branca. Já desistiu desse jogo. Wallace, a torcida brasileira acreditou, a torcida brasileira tá contigo até o fim nessa Loser Bracket. 2-1 no duelo e o Vassourinha vassoura essa sujeira pra debaixo do tapete. Partida pra casa, o Wallace é o nome dele. Então o Wallace vence o Ian com facilidade, né? Tira o Ian da competição e continua vivo aí no torneio. Vai jogar aí o segundo dia das finais que acontecem hoje, né? Em busca do título ali. Vamos torcer aí pelo Wallace e pelo Thiago. Se você curtiu o vídeo, mano, não esquece de deixar o likezão e de se inscrever no canal pra não perder mais nenhum conteúdo. Tamo junto e até o próximo vídeo.